Olha, estamos aqui hoje para mostrar para a população, para o cidadão iguaçuano, a revitalização do mercado popular. Algo que foi construído em 2002, mas ao longo desses anos foi deteriorado. Nós não tínhamos condições de fazer essa reforma. Como era uma obra construída pelo prefeito Nelson Bornier, eu fui até a ele, pedi a ele, e ele falou para mim: Vera, no momento certo eu vou fazer, porque agora iniciando esse novo governo meu, eu tenho outras prioridades que os outros governos não fizeram, que é construir mais escola, é melhorar a saúde, entendeu? Aí veio aqui, veio inaugurar, fazer a obra do mercado popular, tá lindo, colocou aí o sistema de refrigeração que não tinha, ele colocou o telhado térmico, entendeu? Ele colocou, modernizou todas as lojas, entendeu? Colocamos um novo tipo de piso, entendeu? Nós nascemos banheiro para cadeirante, reformou ele como um todo. E nisso, trazendo emprego para várias pessoas, porque aqui nós trabalhamos com produtos hortifrutigranjeiros, que abrange o pessoal lá de Teresópolis, que vende seus produtos para aqui, o pessoal do Ceasa, todo mundo que precisa, quer dizer, não foi só para gente, quer dizer, abrangiu como todo. E o mercado popular passou a ser um cartão postal de Miguel Couto, quer dizer, é uma coisa que deu assim, valorizou tudo. Valorizou os comerciantes, valorizou o bairro, porque com o crescimento todo mundo ganha. Nós nem sabemos se merecíamos isso, mas no coração dele, na competência dele, ele falou assim: não, eu vou dar o melhor, até para fazer que se faça o melhor. Eu quero o melhor para Miguel Couto, eu quero o melhor para o cidadão iguaçuano. Então tá aí, ó, mercado popular lindo. Muito obrigado, prefeito Nelson Bornier. Que Deus possa estar te trilhando os seus caminhos, para que você também possa continuar fazendo para outras pessoas. Eu tenho certeza que o senhor fará, entendeu? Que Deus abençoe. Muito obrigada.